Olá pessoal, eu sou a Thaline, sou de Belo Horizonte, Minas Gerais, e eu acabei de aplicar minha skin da Pop Art Skin e ficou assim, muito linda. Eu comprei skin brilhosa do Coringa e eu estou apaixonada pelo produto, apaixonada pelo acabamento e como ficou. Simplesmente eu amei. Muito obrigada a Pop Art Skin por fornecer um produto incrível como esse.